E aí galera, beleza? Estou de volta para mais um vídeo, eu sou o Alex E hoje nesse vídeo eu trago para vocês um review completo de um aplicativo que eu conheci há dois dias E hoje eu já vou fazer o meu primeiro saque nesse vídeo Para a gente saber juntos se ele está pagando ou não Além disso, é claro, eu vou fazer para vocês um review completo com prós e contras desse aplicativo Que parece ser um super aplicativo Então fiquem comigo até o final do vídeo Aproveitem, já deixem um like aí para fortalecer o canal Já se inscreve aqui e aperta no sininho para não perder nenhuma novidade Bora lá conferir? Bem, pessoal, já estou aqui nos prints que eu fiz das telas iniciais do aplicativo PlaySmart para mostrar para vocês como se cadastrar corretamente. A primeira tela que vai aparecer para vocês vai ser essa aqui. Aí é só clicar em pular. Depois vai aparecer essa tela e aí se vocês quiserem vocês podem ler os termos de serviço e as políticas de privacidade. É sempre aconselhável ler. Se vocês concordarem, aperta em concordar e continuar. Depois vai aparecer essa tela e aí vocês podem logar com a conta Google ou então com o Facebook. Depois vai abrir essa tela, é só escolher o gênero e apertar em continuar. Depois é só preencher a data de nascimento e apertar em continuar, colocar um nome de usuário e apertar em continuar. Depois disso vocês ganham um bônus de boa Vindas, no meu caso foram 220 moedas, aperta em incrível. Depois vocês têm que permitir que o aplicativo tenha acesso a informações dos aplicativos utilizados, porque a gente vai testar aplicativos e eles precisam saber como é que está sendo o uso desses aplicativos. Então é só apertar em continuar, vai abrir no acesso de dados de uso, é só permitir aqui, e depois disso, pessoal, vocês vão receber na caixa de e-mail de vocês um e-mail de verificação. Aí é só clicar em verify e vai abrir essa tela aqui no navegador de vocês informando que a conta foi verificada. Apertem continue now para vocês serem redirecionados para o aplicativo. Já estou com o meu aplicativo aberto, eu conheci ele lá no grupo do canal, no Telegram, e baixei. Então, se vocês quiserem entrar para o grupo do canal, o link vai estar tá aqui na descrição do vídeo e também no primeiro comentário fixado. É só entrar lá e compartilhar os seus links, seus códigos de projetos online. Além desse grupo, a gente também tem um grupo no Facebook. Então, vocês estão todos convidados, sejam todos muito bem-vindos. Continuando aqui, desde que eu conheci esse aplicativo e baixei ele, eu já comecei a testar três aplicativos que apareceram para mim. Então, essa é a tela principal do aplicativo, e aqui você consegue ver jogos disponíveis. Tem alguns aqui para mim, se eu quiser baixar ou que eu não baixei ainda. Disponíveis para baixar e para testar. E eu tenho que baixar o jogo por aqui. Eu clico nele e aí vai abrir uma tela da Google Play para eu baixar e instalar. Mas antes eu quero mostrar para vocês aqui em cima. Ó. Eu tenho 458 moedas, com 400 moedas eu já consigo fazer um saque de 50 cents. Aqui é um check-in diário, eu já estou aqui no segundo dia. Aqui eu consigo ver os jogos que eu tenho baixado, e são três. Ó. E aqui nessa estrela são os níveis de estrela que você alcança. E os menus aqui embaixo são esses: jogos, que é onde você encontra os jogos para baixar. Loja, que é onde você faz o saque, então daqui a pouco eu vou fazer o saque desse aqui de 50 cents com 400 moedas. Depois tem opções de saque de 5 dólares, 10 dólares, 15 dólares, 25 dólares e também tem a opção de trocar estrelas por moedas. Aqui no menu de baixo ainda tem a opção de convidar. Você pode compartilhar os seus links nos grupos do canal, como eu já falei, ou então aonde você achar melhor e você ganha 100 moedas para cada pessoa que você indicar. Mas como que funciona isso? Quando um amigo começar a participar da playlist. Smart com o seu link, ele receberá um bônus de 50 moedas e você ganhará 100 moedas quando seu amigo atingir o um nível 4. Aí é só clicar aqui e compartilhar o link com seus amigos, com familiares, nas redes sociais ou nos grupos do canal. Aqui no perfil você consegue ver os seus joguinhos que você baixou, consegue ver quantos PXP vocês têm que é a experiência no jogo. E para subir de nível, você tem que completar esse círculo. Então, quando eu chegar em 1020pxp, eu passo para nível 3 e assim por diante. Aqui embaixo aparecem os dados de cada jogo que vocês baixaram. Então, como é que faz para baixar os jogos, instalar e ganhar os pontos? É só escolher o jogo que você quer. Vou escolher esse aqui, tem informações aqui que vocês podem ler. E aí é só apertar em instalar jogo, eles vão direcionar a gente para Google Play. E aqui é muito importante, ó, pessoal, quando eu terminar de instalar, lembre-se de iniciar o jogo pelo aplicativo Play Smart. Você aperta em OK que você entendeu as informações. Aqui na Google Play a gente baixa o jogo, instala. Já instalei o aplicativo, mas eu não posso abrir ele por aqui. Então eu volto aqui no Play Smart. tá aqui, ó, pessoal. É só apertar nesse Playzinho e começar a jogar. E o que, que vai acontecer? Pelo tempo que você está jogando, pela pontuação que você está fazendo pelos níveis que você vai chegando, você vai ganhando moedas, vai ganhando PXP e isso vai contabilizando lá no aplicativo. Boas-vindas a AlexPLM, porque ele está vendo que eu baixei esse aplicativo e vou começar a testar. E essa informação que apareceu aqui, essa notificação, vai aparecer a cada tempo que você for passando de nível no jogo, ou que for ganhando experiência, ou que for ganhando moedas, vai aparecer para vocês, por isso que a gente deu aquela autorização lá no começo do vídeo que eu mostrei para vocês vocês podem logar no jogo, mas pelo que eu percebi, não é obrigatório fazer login nos jogos que vocês baixaram e muito menos pagar alguma coisa, não precisa pagar nada, é só usar os jogos, se divertir sem ter que comprar nenhum item nos jogos. Já ganhei aqui, ó, 265 PXP. Ó, e depois que você baixa um jogo, joga ele por um tempo e volta no aplicativo, ele vai mostrar para vocês o que você já ganhou. Ó. Se eu continuar jogando ó, por 20 minutos, eu ganho 15 moedas. Aí tem várias etapas aqui para ir ganhando bastante moedas. Ó. E depois de jogar por algum tempo, eu consigo ver que eu ganhei mais alguns PXP e também aumentou o meu saldo. Ó. Então, agora que vocês já entenderam como funciona, eu vou fazer um saque aqui do aplicativo para a gente já saber se esse aplicativo tá pagando ou não. Para fazer o saque, eu vou clicar então em loja e tem essa opção aqui que eu posso sacar com 400 moedas, 50 centos de dólar. Vou clicar aqui, o crédito será enviado. Para sua conta em até sete dias úteis. Então, vou fazer o saque para ver como é que vai ser. Confirme o seu pedido. Você deseja comprar o vale presente de 50 centos para o PayPal por 400 moedas? Sim, vou confirmar aqui. Abriu a tela para fazer o login no PayPal. Aí é só fazer o login normalmente com a sua conta. Pedido concluído. Vou apertar aqui em incrível. Já reduziu o meu saldo. E aqui em perfil, os três tracinhos, minhas recompensas, eu consigo ver esse saque que eu fiz. Que está aqui em andamento. Então, pessoal, eu vou aguardar e assim que eu receber, eu volto ainda nesse vídeo para mostrar para vocês se eu recebi, quanto tempo demorou. Então, não saiam daí, porque daqui a pouco a telinha vai subir e a gente vai saber. Já estou de volta aqui, já voltei. E eu já recebi do Play Smart e tá aqui ó, pessoal. Recebido no dia 15 de fevereiro de 2021, eu saquei no dia 14 e recebi no dia 15. Eu saquei 50 centos. Vocês viram, mas aqui tá mostrando em euros. A gente saca lá em dólar e vai aparecer em euros quando chegar no PayPal. Só que na verdade, né, pessoal, é só uma representação. O valor que tá aqui é equivalente ao valor em dólar que eu saquei de 50 centos. E esse valor aqui em reais dá mais ou menos três reais. 2,70, 2,74 hoje na cotação do euro hoje. Se fossem aqueles 50 centos em dólar, daria praticamente a mesma coisa. Então a gente saca de lá em dólar, recebe aqui em euros mas quando cai na conta do PayPal, transforma automaticamente no saldo em reais. Então, eu recebi aqui R$2,70, mais ou menos. Então, agora que a gente já sabe que o aplicativo PlaySmart está pagando direitinho, vamos para os prós e contras desse aplicativo, na minha opinião. O primeiro pró que eu vejo aqui é que o saque mínimo, pelo menos esse primeiro saque mínimo é de apenas 50 cents com 400 pontos. Então, como vocês viram, é bem tranquilo de chegar. Eu cheguei de um dia para o outro. O segundo pró que eu vejo no PlaySmart é que os jogos são bem divertidos e alguns são bem fáceis. O terceiro pró que eu vejo é que ele tem um bom plano de referências. E o quarto pró é claro, né, pessoal? É que ele paga corretamente. E agora os contras. O primeiro contra que eu vejo aqui no aplicativo é que nem sempre tem jogos disponíveis. O segundo contra que eu vejo é que alguns jogos são muito pesados, e se o jogo é pesado, fica difícil para quem tem um celular com pouca memória RAM e também com pouco espaço interno no celular. Então, para algumas pessoas vai ser difícil baixar alguns jogos e conseguir ganhar pontos. E o terceiro ponto negativo é que o aplicativo, por ser novo, eu acredito, ainda está apresentando alguns bugs quando você inicia ele ou então durante o funcionamento. Então, galera, era isso, que eu queria mostrar para vocês hoje nesse vídeo esse aplicativo PlaySmart. Se vocês gostaram, o link tá aqui na descrição do vídeo. Peço a vocês que deem um like aí no vídeo para fortalecer o canal. Também se inscrevam aqui e até tem no sininho para não perder nenhuma novidade. Um super abraço a todos, fiquem com Deus, até o próximo vídeo e vamos todos juntos prosperar na web. Valeu!